Olá pessoal, eu sou a Silvana Todeschini do canal Arte Sil Tricô e Crochê e hoje eu estou aqui no canal do São José Armarinho trazendo para vocês essa sugestão de biquíni utilizando o fio verano juntamente com o Anne. Então ele ficou uma peça bem bacana, bem encorpada, como vocês podem ver aqui, ó, bem fechadinha, mas não perdeu a elasticidade que o fio verano dá, ó, tá? Tá vendo? Por conta do ponto também que a gente vai trabalhar. É uma confecção bem simples, os pontos são bem simples, vocês vão fazer com certeza aí bem rapidinho. Essa é a parte de baixo, essa daqui é a parte de cima, que eu fiz esse numa cor só, e o outro, como vocês vão ver no decorrer do vídeo, eu usei uma combinação de outras cores, usei uma base e depois combinei com outras cores para ele ficar mais colorido, mais cara de verão mesmo, tá? Essa parte aqui, ela pode ser usada até mesmo como um cropped, né? Agora que tá chegando aí o carnaval, né? Então, para as meninas que vão pular carnaval, é uma opção, tá? De cropped, bem fresquinho, bem fácil de fazer. Modelagem super simples. Tenho certeza que vocês vão gostar e vão fazer bastante, tá bom? Então, Bem, então para a lista de materiais, eu usei aqui a agulha de número 4. Esta agulha aqui é da Clover, vocês encontram ela à venda aqui no site do São José Armarinhos também. Usei a tesoura para acabamento e usei para a confecção aqui do tamanho P, mas eu acredito que até o G você consegue fazer. É um novelo de Anne na cor que você escolher, tá? Você tem uma cartela de cores imensa para fazer aí a combinação da cor que você quer. Por isso que eu não vou passar a numeração de cores, até porque no próprio vídeo eu uso outras cores também. Então, você escolha uma cor do Anne. Com certeza você vai achar uma cor semelhante ou o contrário, né? Você escolha uma cor do verano e com certeza você vai achar uma cor do Anne correspondente, tá? No caso aqui eu usei o azul claro com o novelinho de Anne. Então, ó, para confecção do tamanho P ao E ao G, mais ou menos, você vai usar quatro novelinhos de verano. Eu vou deixar por escrito, tá? Quatro novelinhos de verano, ó, ele é pequenininho, ele vem assim. Ele é um fio. Cadê a composição dele, ó? Ele é 100% poliamida, então ele é super leve, não infiltra, ele não retém água. Então ele fica super leve, tem uma elasticidade muito bacana pra gente trabalhar com o maiô. E aí, ó, o que eu falei pra vocês, a gente sempre encontra algumas cores semelhantes, tá vendo? Esse aqui, por exemplo, a cor dele, ó, 613. E a cor do Anne é 555556. Mas tá vendo como elas são bem semelhantes? E aí, quando a gente mistura os dois, você nem vai perceber a diferença, elas ficam bem parecidas, tá? Fica uma cor bem bacana, bem bonita. Então, um novelo de Anne, quatro novelos do verano e você consegue fazer esse biquíni inteiro do tamanho P ao G, tá? Eu usei no outro que eu vou mostrar para vocês, eu usei uma composição de cores aqui, então eu acabei usando um pouco menos da cor base. Então, na cor base aqui eu usei só três e usei um novelinho de cada cor, mas só abri o novelinho, não usei ele todo. Então vocês vão economizar bastante. Então, depois é só, vai fazer bastante, vai fazer outras cores, só troca, vai trocando a base que você não vai usar, vai usar um pouco mais, e vai trocando as listras de cores e aproveitando as coisas que vão sobrando. Então, dá pra, com cinco cores, né? Se você comprar aí três novelos de cada cor, você vai fazer muitos biquínis, muitos, tá? Então, e qualquer dúvida também que vocês tiverem, vocês podem me chamar, podem perguntar aqui embaixo. Tá? Podem me procurarem nas minhas redes sociais, que eu vou deixar aqui em algum lugar da tela também, para que vocês possam me procurar, me achar e esclarecer as dúvidas que porventura vocês venham a ter, tá? Quero lembrá-los para se inscrever aqui no canal do São José, ativar o sininho, porque tem vídeo todo dia tem novidade, tem uma receita bacana aqui para vocês. E lá no meu canal também, tá? Então, se você está assistindo aqui no São José, e quer conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, aproveita, acessa lá o meu canal, que é Arte Sil Tricô e Crochê. Eu vou deixar também o link aqui na descrição e aqui em cima tá o endereço para que vocês possam estar conhecendo o meu trabalho lá em o meu canal, tá bom?
Então, vamos lá para a execução desse biquíni, que é super fácil, tá? Primeiro, eu vou passar para vocês o que que vocês vão precisar para fazer, ou para vocês, ou para encomenda, tá? Então, você vai tirar aqui, ó, a medida da cintura, ou sua, da sua cliente, essa medida aqui. Quando você tirar a medida, um exemplo, vamos supor que você tirou a medida e você teve 60 centímetros de cintura. Você vai deixar 10 centímetros de cada lado, mais ou menos. Tá? Aqui, ó. Por quê? Porque o material estica, depois quando ele se ajusta no corpo, quando você fizer. E aí você vai tirar, por exemplo, 10 centímetros, deu 60, você vai fazer pra parte de baixo, isso que eu tô falando, tá? Você vai dividir essa parte de baixo por 2. Então, pra cada parte aqui, você vai, pra essa tala, tá? Você vai ter 25 centímetros, por exemplo, tá? Vou deixar escrito aí na telinha. É 25 centímetros, porque você mediu 60, tirou 10, ficou com 50, aí você vai deixar 25 para frente e 25 para a parte de trás, tá? A gente vai iniciar a confecção dele aqui por baixo e vai fazer os aumentos aqui depois na pala. Eu vou mostrar para vocês como que a gente fez. Como vocês podem ver, o ponto ele é o mesmo pro biquíni inteiro, tá? Então eu vou mostrar o ponto e depois como que a gente faz essas diminuições aqui, esses aumentos, na verdade. Como que a gente faz a parte de trás, porque olha, pode ver, não tem costura, tá? Ele não tem costura hora nenhuma, porque aqui, inclusive, a gente vai fazer um cordão que vai amarrar na lateral. Qual a vantagem desse cordão? A vantagem desse cordão é que ele acaba servindo em vários tamanhos, porque você deixa aqui a abertura maior ou menor. Então você faz um cordão grande. Aqui você, se ele ficar grande, é só ajustar, deixa uma aberturinha menor. Se ele tiver mais justo ou tiver um pouco ficar um pouco pequeno, é só você deixar essa abertura maior que ele vai servir do mesmo jeito. Para a parte de cima, que é essa parte aqui, ó, vocês vão tirar a medida dos seios. Tá? Porque, ó, ele é feito de forma inteira também, tá? Ó, inteirinha. E continuamos aqui com o mesmo trabalho, com o mesmo ponto. Aqui também você faz, ó, a gente fecha essa parte aqui para franzir e formar os seios. E é tudo em ponto. Aqui no caso, a gente trabalhou em meio ponto alto e aqui em ponto alto, tá? A parte das costas vai ficar aberta também. Então, qual que é a vantagem disso? Se ajusta a vários tamanhos, tá? Então, se a pessoa não tiver muito seio, se a pessoa tiver pouco seio, mas tiver as costas largas, ele vai se ajustar. Se a pessoa tem mais seio e as costas mais finas, ele vai se ajustar, porque ela vai fechar aqui embaixo, vai ficar mais fechadinho e a parte de cima aqui vai ficando mais aberta. Então, ele é um biquíni que veste super bem, tá? E difícil de errar o tamanho também. Então, você vai tirar a medida do busto e aí você vai trabalhar aqui, ó, numa tira só, tá? Então, você tirou a medida, é o mesmo caso do biquíni, tá? Tirou da parte de baixo. Tirou a medida do busto, exemplo, deu 90 centímetros. Você vai deixar 20 centímetros a menos. Então, você vai medir uma tala de 70 centímetros. Por quê? Porque, de novo, ele estica e, de novo, eu quero que as costas fiquem trançadas. Então, o que faltar para completar a medida é o que nós vamos completar aqui com esse trançado, com esse cortão que a gente vai fazer de correntinhas, tá? Então é isso, as medidas que você precisa: busto e lateral. Aqui você decide, nessa tala você decide se você quer um biquíni mais fininho, é só trabalhar uma tala um pouco mais fina. Se você quer um biquíni com cintura alta, é só trabalhar a tala de forma que ela fique mais larga. É só você deixar essa parte aqui mais larga, que ela vai ficar aquele cintura alta. Se você não quiser cintura alta, você pode deixar menorzinho, tá? Até ponto de só fazer uma amarração, uma de cada lado aqui, tá? Então vamos lá para a execução dele, que vai ser super fácil de fazer, ok? Bem, então, como eu disse, nós vamos iniciar aqui pela parte de baixo do biquíni. Essa parte aqui vai ser a mesma medida tanto para o P quanto para o G, tá? Porque eu já fiz os dois tamanhos e não interferiu. Não teve problema. Então, pode ser tanto para um quanto para do P ou G tranquilamente, tá? São 15 correntinhas aqui e eu vou mostrar para vocês a sequência de aumentos que nós vamos fazer para ter essa parte aqui que vai ficar cavada, tá?
Então, é muito fácil, muito simples. O biquíni todo, a gente trabalha em meio ponto alto, tá? Então, é bem facinho mesmo de fazer. Então, vamos iniciar aqui, ó, pela base, por baixo aqui, com 15 correntinhas. Caso você tenha o seu ponto muito largo, tá? O seu ponto não seja tão fechadinho, tão apertadinho, eu aconselho que você troque a sua agulha por uma agulha número 3 ou 3,5, tá? Para ele ficar mais fechadinho, mais estruturado. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas para fazer aqui a base do nosso biquíni. Aí eu vou subir uma, duas correntinhas, aí venho aqui, ó, 1, 2, 3. Na quarta correntinha eu faço um meio ponto alto, ó, dou a laçada como se fosse fazer o meu ponto alto normal e tiro todas as três laçadinhas de uma única vez, ó, laçada, venho pro próximo elo da correntinha, como se eu fosse fazer um ponto alto, mas eu tiro todos de uma vez. Eu vou fazer aqui 15 meio pontos altos, porque se eu fiz 15 correntinhas, subi duas para virar e iniciei no quarto, vai dar exatamente 15 meio pontos altos, tá? Então, essa base vai ter os 15 meio pontos altos e a gente vai virar ali para mostrar para vocês como que a gente vai fazer todas as carreiras do biquíni inteiro, porque é sempre esse ponto todo. Todo biquíni, então não tem mais segredo. Aprendeu o meio ponto alto, aprendeu o ponto inteiro do biquíni. Aí é só mesmo a questão das medidas, como eu disse para vocês, que você vai decidir na largura ali da tala do biquíni, se ele vai ser tamanho P, M ou G, porque você vai fazer mais larga ou não, e se você vai fazer ele mais estreitinho ou vai fazer ele com cintura alta, porque aí é só você aumentar a quantidade de carreiras das talas e vai ter um outro biquíni, um biquíni de cintura bem alta ou um biquíni de cintura baixinha, tá? Terminei os meus 15 pontinhos, virei o meu trabalho, vou subir novamente minhas duas correntinhas, ó, uma, duas. Essas duas, elas equivalem a esse pontinho alto aqui, ó, esse meio ponto alto aqui, o primeiro, tá? Então, eu já fiz esse com essas duas correntinhas. Aí eu venho aqui, dou a laçada e ó, eu tenho aqui, se formaram estas correntinhas aqui e aqui dentro formou estas outras correntinhas. Eu vou trabalhar dentro dessas correntinhas, ó, não aqui na frente, vira o trabalhinho aqui dentro. Então, ó, para cada elo dessa correntinha, eu vou trabalhar novamente meio ponto alto. Ó, é só ir pegando o elo, fica bem facinho, ó. Esta forma de fazer dá mais elasticidade ainda para sua pecinha, tá? Porque ela fica como se fosse um tricô, um sanfonado, ele fica como se fosse uma barrinha, sabe? Barrinha de blusa. Ela vai ficar desse jeito aqui, tá? Então, se você tem 15, você vai ter que ficar nesta próxima carreira, nessa segunda carreirinha, exatamente com os mesmos 15 pontos altos. Por quê? Porque você está fazendo ponto sobre ponto. Tá? Então, ó, mantenha os seus 15 pontos altos, normal aqui. E agora, a partir da terceira carreira, nós vamos começar a fazer os aumentos. Então, você vai vir aqui, ó, e vai trabalhar duas correntinhas, que equivale aqui a esse primeiro pontinho, certo? Só que você vai dar a laçada e nesse primeiro pontinho você vai fazer um meio ponto alto. Então, além das duas correntinhas, você vai ter nesse pontinho, ó, nesse primeiro pontinho, dois pontos, dois meio pontos altos. Na sequência, trabalha ponto sobre ponto, sempre pegando a linha aqui de trás, ó, formou uma correntinha aqui, não é essa que eu quero a de trás, sempre pegando a de trás lá. Então, você já aumentou um pontinho ali. Se você for contando, você vai ver que quando chegar no último lá, você já não vai ter mais os 15, você vai ter os 16 pontos, tá? Porque aumentou um lá no início. Aí, nós vamos aumentar um aqui no final também, tá? Então, a partir da terceira carreirinha, a gente já vai iniciar os aumentos. Ok? Então, ó, iniciamos o aumento aqui. Vou chegar ali no meu último pontinho e vou fazer o meu aumento.
Cheguei no meu último ponto, ó. Aqui eu já tenho os meus 16 pontos, cheguei no meu último pontinho. Vou fazer o meu ponto normal, ele é o mais difícil de trabalhar, porque ele é aquelas duas correntinhas que a gente sobe, primeiro pontinho. Quando você vira o trabalhinho e volta, ela quer as duas correntinhas. Então, ele é mais difícil de você pegar aqui dentro, tá? Então, você vai lá dentro da correntinha, ó, peguei, e vou fazer um meio ponto alto, no mesmo elozinho, ó, no mesmo espaço, mais um meio ponto alto. Então, eu aumentei um pontinho do lado de cá e um pontinho do lado de cá. Fiquei com 17. Vai virar o trabalhinho, vai fazer o mesmo esquema de aumentos, tá? Vai subir as duas correntinhas, vai vir aqui, ó, no mesmo pontinho e vai fazer mais um ponto. Então, já fiz um outro aumentinho aqui, vou trabalhar toda a extensão, vou chegar aqui no final e vou fazer um outro aumento. Então, eu vou iniciar com duas carreirinhas de 15 pontos, aí depois eu vou passar para 17, 19, 21, ó, vou mostrar aqui para vocês que eu já tenho uma prontinha aqui, ó. Ó, duas de 15, aí eu começo com 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43. Então você vai ficar com 43 pontinhos aqui, tá? Então, ó, quando chegar aqui, vai dar 43 pontinhos. Aí você já para, não tem mais necessidade de continuar aumentando aqui, tá? Pra cava dele. Olha como o que eu falei da elasticidade por conta do ponto e do material que a gente tá utilizando, tá bom? Terminei esta primeira parte. Aí eu vou fazer agora a segunda parte dele. Para a segunda parte, nós vamos virar o trabalho. E aqui onde nós começamos, você vai pegar o seu fio que você estava trabalhando. Aí você vai vir aqui, ó, onde nós começamos, lá na correntinha inicial. E vai trabalhar uma carreirinha de 15 meio pontos altos. Então, você vai, ó, iniciar aqui com duas correntinhas, que equivale a um meio ponto alto. E pode trabalhar aqui dentro mesmo, tá? Porque aqui a gente não fez o meio ponto alto ainda, então ele vai ficar retinho. Não tem como você pegar a correntinha que a gente vem pegando até agora. Então, aqui, você vai dar início novamente aos 15 meio pontos altos. Vai fazer os 15 meio pontos altos, uma carreirinha de 15 meio ponto alto. E vai repetir todo o processo, ó. Juntou, é só ir fazendo aqui, ó. Vai pegando aqui dentro mesmo, tá? Ó, dentro do ponto alto, ó. Que não tem como você pegar pela correntinha, porque aqui é o início do trabalho. Você vai trabalhar os seus 15 meio pontos altos, que seria aquela primeira carreirinha, correspondente à primeira carreirinha, e vai trabalhar novamente a mesma coisa que você fez para a primeira parte, tá? Ó, 15, virou o trabalhinho, aí sim a gente já tem aqui, ó, as correntinhas da frente e as correntinhas de trás, que é onde vocês vão trabalhar a mesma coisa que vocês fizeram aqui. Então, vai trabalhar mais uma carreira de 15 e aí vai começar os aumentos da mesma forma, aumentando um pontinho no início, um pontinho no final, até chegar a 43, que vai ficar da mesma medida que esse aqui, tá? Quando chegar nessa medida aqui, e você tiver as duas partes iguais, elas vão ficar iguais. Eu tenho uma fechada, mas a gente já vai mostrar como que vocês vão fazer a parte do... Aqui, ó. Elas vão ficar assim, as duas partes iguais, tá? É a calcinha aqui, tá, pessoal? Então, ela vai ficar aqui, as duas partes iguais. E aí, nós vamos iniciar aqui a parte da tala, tá? Então, pra esta parte aqui, você vai fazer do mesmo jeito para as quatro laterais, tá? Eu vou desmanchar isso aqui que eu não preciso dele agora, que eu quero só mostrar para vocês. Então, agora aqui você vai precisar da sua fitinha métrica, tá? Por quê? Porque você vai pegar aquela medida que você tirou da cintura que você precisa. É, exemplo, deu lá 70 centímetros, para ficar mais fácil da gente fazer a conta. Deu 70 centímetros. Você vai reservar 10 centímetros para fazer
os ajustes na lateral aqui com os cordões, né? Então, você pica com 60 centímetros para trabalhar. Esses 60 centímetros vai ser 30 centímetros para a parte da frente e 30 centímetros para a parte das costas, certo? Porque você vai ter duas partes do biquíni, ok? Então, você vai ter que trabalhar 30 centímetros para frente e 30 centímetros para as costas. Como que você vai fazer? Você vai medir isso aqui, tá? Você tem lá os seus 30 centímetros, você vai medir essa parte. Vamos supor que aqui deu 10 centímetros, você vai ter que completar para ter os 30. Então, você vai ter que ter 15 centímetros de um lado e 15 centímetros do outro. Então, você vai fazer uma correntinha de aproximadamente 10 centímetros, porque, ó, ele estica, tá? Então, você vai fazer uma correntinha de aproximadamente 10 centímetros e aproximadamente 10 centímetros. Diminui sempre 10 centímetros do que você estiver trabalhando, tá? Para não ficar muito largo. Mas quando você fizer a correntinha, você já vai saber mais ou menos se está ou não certo, tá? Então, ó, você vai colocar aqui na lateral a correntinha para completar a tala dele. Coloca aqui na lateral. Vai medindo, tá? De acordo com o que você precisa, ó. Aí você vai trabalhar as correntinhas. Eu tenho aqui 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para mim, 10 aqui é o suficiente porque eu preciso. Eu vou ficar com 10 desse lado e 10 aqui desse outro lado, tá? Então, eu faço 10, pode cortar o fio, tá? Porque vocês vão trabalhar do outro lado. Ó, cortei o fio, por quê? Porque eu não vou... Vamos começar desse lado aqui. Então, eu coloquei aqui 10 correntinhas na espera, aí venho aqui do outro lado e vou fazer mais 10 correntinhas. Faço as minhas 10, depois vocês vão esconder esses fios tudo direitinho. É, pode passar uma colinha de tecido, sabe? Aquela cola pano para as pontinhas ficarem bem presas e tudo mais, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10. Então, eu fiquei com 10 correntinhas de um lado, 10 correntinhas do outro, pro tamanho que eu preciso, tá? Aí, eu vou subir uma, duas correntinhas, uma, duas, três, na quarta correntinha, meio ponto alto. E aí, nós vamos brincar de novo da mesma forma, sempre trabalhando em meio ponto alto. Então, vocês vão trabalhar os 10 meio ponto altos desta correntinha, 10 meio pontos altos desta correntinha. Vai trabalhar meio ponto alto sobre meio ponto alto, como vinha fazendo até agora. Chegou aqui, vai trabalhar os 10 da correntinha que você deixou na espera e vai voltar trabalhando em carreiras de ida e volta até ficar na largura que você quer. Ó, eu pra mim aqui deu uma, deu, ó, duas, quatro, seis, oito, 10 carreiras eu trabalhei. Para ela ficar nessa largura aqui de aproximadamente 10 centímetros. Não, não tem 10, tem uns 8 centímetros aqui, tá? Então, ó, eu trabalhei 10 carreirinhas, ok? Você pode deixar mais larga, trabalhar menos carreiras e deixar mais estreita. E aí, a opção é sua agora, tá? Vai trabalhar a tala da frente e vai trabalhar a tala de trás da mesma forma, no mesmo tamanho. Aí, a parte de baixo já está pronta. Por quê? Porque aqui você vai fazer um cordão de correntinhas. Pode ser um cordão de correntinhas, pode ser só os fios coloridos. Aqui, ó, você coloca todos eles juntos e amarra. Esse tá colorido, vocês já vão entender porque a parte de cima, ela é toda colorida. Então, vocês já vão entender o porquê disso aqui. Ó, vocês não precisam nem fazer... deixar para fazer os espaços, porque, ó, entre as carreiras, ó, ele vai ficar os espaços do pontinho. Então, você vai trançar o cordão, ó, pega uma ponta aqui, com a outra ponta do outro lado, ó. Então, se você passa de baixo para cima, do outro lado, você vai ter a outra ponta. Então, você vai passar aqui, ó, de baixo para cima, uma de cima para baixo e outra de baixo para cima. E vai trançando aqui, ó. Pula uma carreirinha, na próxima passa de novo o fiozinho, ó. Pula uma carreirinha, como se fosse um cadarço de tênis, tá? Inclusive, se você quiser dar uma enfeitada aí, ó, você pode colocar uma miçanga aqui na ponta
uma pérola, alguma coisa que dê um peso para ficar mais bacana, para ficar bem bacana, mais divertido, mais bonito, mais charmoso, tá? Eu aqui, ó, eu só misturei os quatro fios que eu trabalhei e transpassei da mesma forma, ó. E aí deixei sobrando, que é para fazer a amarração aqui. Então, assim, e deixar ele colorido nesse lado das laterais, né? Então, a parte de baixo aqui já tá pronta. Olha, já está prontinha. Muito fácil de fazer, né, gente? É só a questão das medidas, que pode ser que complique um pouquinho para tirar e fazer as pontinhas, mas não é muito difícil, não é qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo, como eu já disse. Aí agora nós vamos fazer então aqui a parte de cima dele, tá? Como eu disse, é só uma tala direto, tá? Então vocês vão trabalhar exatamente como nós trabalhamos. Então você tirou a sua medida, vai deixar aqui, ó. Pode deixar de 10 a 15 centímetros. Se você quiser, pode deixar até um pouco mais, porque, ó, depois ele fecha aqui atrás, tá? Aí você vai trabalhar correntinhas para ter a medida que você precisa. Igualzinho nós fizemos lá na base do biquíni. Então, se você precisar de 50 centímetros, tirando já os 20 das costas aqui, você vai trabalhar 50 centímetros de correntinha e depois vai trabalhar os 50 centímetros de meio ponto alto. Ó, você vai trabalhar uma, duas, três, quatro, cinco carreiras de meio pontos altos, tá? Aí nós vamos fazer essa divisão aqui que eu já vou mostrar para vocês, porque o resto aqui não tem o porquê da gente fazer junto, porque é meio ponto alto, é base de correntinha e meio ponto alto, tá? Bem, então, pessoal, por que daquelas fitinhas coloridas? Porque nesse aqui, como vocês podem ver, eu iniciei com a base azul. Tá vendo como ele é retinho? Então, ó, é a mesma quantidade de pontos do início ao fim. Vocês vão fazer uma tala, tá? Do mesmo jeito, sempre meio ponto alto. A diferença aqui é que eu intercalei algumas cores, tá vendo, ó? Então, eu fiz o azul embaixo, depois eu fiz uma carreirinha de amarelo, duas de rosa, uma de amarelo, duas de verde, esse verde esmeralda, né? Um verde petróleo, verde jade, eu acho que chama. E mais uma carreirinha aqui de amarelo. Então, a diferença agora é que quando eu troquei para o azul, se você estiver fazendo na mesma cor, quando você chegar na 11ª carreira, você vai contar quantos pontos você tem nesta tala, tá? Então, vamos dar um exemplo que eu tenha 40 pontos. Certo? Eu vou pegar esses 40, eu vou tirar 6 pontos, que é esses 6 aqui, ó, esse espaço que ele vai ficar aqui, ó. Tirar 6 pontos e eu vou ficar então com 34, certo? Então, se eu tenho 34, eu vou dividir por 2, porque eu quero ficar com as duas partes iguais. Então, eu vou dividir por esses 32, esses 34 por 2 e vou ficar então com 17 pontos de um lado, 17 do outro. Isto é teórico, você vai contar aí, porque vai depender da medida que você está fazendo a quantidade de pontos. É uma tala, tá? Então, um exemplo seria esse, de 40 menos 6, 34, dividido por 2, 17 de cada lado, ok? Então, é isso. Aí, quando vocês fizerem 17 meio pontos altos, vai fazer três correntinhas. Que, ó, vai formar esse buraco aqui. Então, você vai fazer seis correntinhas, desculpa. Seis correntinhas, tá? Aqui, independente da medida, vai ser os seis, tá? Seis correntinhas. E volta a trabalhar. Pula os seis pontinhos de base, ó. Três, seis de base. E volta a trabalhar em meio ponto alto. Trabalha depois de carreiras de ida e volta. Quando chegar aqui nas seis correntinhas, vai trabalhar os seis elos dessas correntinhas com seis meio pontos altos. E vai manter, vai voltar a ter exatamente a mesma quantidade de pontos que tinha aqui embaixo. Aí vocês vão trabalhar mais uma, duas, três. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras de ida e volta de meio ponto alto. Para esse tamanho, se você quiser um pouco mais largo, esse aqui já é um G, tá? Se você quiser ele um pouco mais fechado, um pouco maior, você aumenta o número de carreiras. Mas eu não vejo necessidade. Ele veste tanto o G quanto o P nesta quantidade de carreiras, porque nós vamos fechar aqui, ok?
Para alça, a alça eu já tenho até uma pronta aqui. O que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, no canto, bem no canto mesmo, ó, bem no final aqui do trabalho, e vai trabalhar. Agora você pode trabalhar pontos, ponto alto, ou ainda continuar trabalhando no meio ponto alto. Aí você escolhe. Aqui eu trabalhei ponto alto normal, tá? Ó, pra alcinha. E aí você vai fazer de acordo com o tamanho que você tá fazendo. Então, você, para você saber mais ou menos, né, a largura da alça, não deixa muito larga não, porque, ó, você precisa que ela se ajuste isso aqui para esticar, tá? Então, eu fiz mais ou menos aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 carreiras de pontos altos. De 1, 2, 3, 4, ó, 4 pontos altos, ida e volta, ida e volta, ida e volta. Inicia no final da peça, aqui vai fazer a mesma coisa, no final da peça, 4 carreiras, ida e volta, ida e volta. Aí você vai vir aqui no meio, ó, conta aqui o meio, tá aqui aquele espaço que a gente deixou, certo? E você vai dividir, então, a sua peça no meio, você vai prender a alça. Então, você vai prender a alça, divide no meio, ó, lado do lateral, ó, coloca um do ladinho do outro, prende nas duas pontas, divide no meio, aqui está o espaço que nós deixamos, aí você conta, ó, eu contei 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 pontos. 16 pontos, prendi uma alça. Vou fazer a outra aqui, vou contar 16 pontos e vou prender aqui do outro lado. Aí ele já vai ficar bem centralizado aqui no meio, as duas alças. Porque quando a gente fizer isso aqui, ela vai ficar justa, vai ficar mais ou menos 10 centímetros no centro do colo, né? No centro do seu corpo ou do corpo da sua cliente, tá bom? E aí aqui fica aproximadamente uns 15, 12 centímetros no vão. Mas aí, como você vai puxar para trás, ela vai, na hora que você passar os cordões aqui, ele acaba ajustando também, tá? Para fazer esta parte, essa talinha aqui, você pode, no caso aqui, eu optei por manter o azul, mas eu poderia fazer ela toda colorida e prender aqui, que ia ficar bem bacana também, tá? Então, ó, tá tudo solto aqui, eu vou fazer uma tala de pontos altos, ó, eu fiz aqui 3, 6 pontos altos, ó, 3, 6 pontos altos, eu cortei ela ali, ela ficou com os fiozinhos. Depois faz o acabamento, prende todos os fios. Eu fiz 2, 4, 6, 8, 10, 12 carreiras de 6 pontos altos, 6 correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Aí eu vou pegar essa tala, vou pôr aqui, ó, onde eu tenho o meu espaço, aquele espaço que eu deixei. Então, eu vou colocar ela aqui, vou prender, vou franzir toda essa parte, aí vou lá pro meu avesso, ó, franzir toda a minha parte, venho aqui pro meu avesso, vou pegar esta tala que eu tenho aqui, e vou, é que eu já cortei o fio, não era para ter cortado. E vou pegar os 6 pontinhos que eu tenho do outro lado, aqueles 6 pontinhos meio pontos altos que eu pulei para fazer as correntinhas, tá? As correntinhas estão do lado de cá. Eu vou pegar aqui os 3 e vou trabalhar então, eu vou pegar aqui, ó, os meus pontos, vou colocar um do ladinho do outro. Ó, 6 pontos baixos, vou pegar os 3 de uma vez só, com o meu fiozinho, vou trabalhar aqui, ó, 6 meio pontos. Não era para vocês cortarem o fio, tá? Vocês não vão ter esse trabalho aqui, vocês vão estar já com essa barrinha na agulha. Então, vocês já vão estar trabalhando essa barrinha, já vai estar tudo aqui. Então, você vai pegar o de cima e o de baixo, e lá o amarelinho, o pontinho amarelinho aqui, ó. Tá? Sempre, ó, pega o pontinho com o pontinho, são 6, então você tem que ter 6 pontinhos aqui. E faz 6 pontos baixos para prender na parte de trás, isso aqui é o avesso, tá?
Como a gente trabalha em carreira de ida e volta, você não vai ver o direito nem o avesso desse trabalho. Aí você vai arrematar o seu fio, normal, né? Fazer os acabamentos que você precisa fazer. Quando você virar pro lado aqui, ó, ele já vai estar preso e fechadinho aqui, ó. Então, ele já fechou, já prendeu aqui e já deu esse charme. Aí, quando você coloca aqui atrás, que você faz o fecho com o cordão. Eu fiz, no caso, aqui um cordão na mesma cor, tá? Então, eu fiz um cordãozão. Aí, vocês vão trançando da mesma forma que a gente vai trançando na parte de baixo. Vocês vão trançando nas costas. Caso você não queira trançar, você pode fazer vários cordões menores, né? Assim, uns 10 cordões menores e amarrando, né? Fazendo um por um. Mas essa parte de trançar é legal, por quê? Porque você pode ajustar ele, você vai puxando e vai ajustando ele no corpo de forma que aonde a parte de baixo aqui da gente, que normalmente ela é mais estreita do que nos seios, ela vai ficar assim, ó. Você puxa, ajusta aqui embaixo, deixa mais folgadinho aqui em cima para não ficar achatado, e ajusta a parte de baixo e amarra lá em cima. Vai ficar perfeito, vai ficar bem bacana e vai servir bem. Acaba ajustando em várias medidas também, né? Então, você vai trançando aqui toda a parte de trás, quando você terminar a sua alcinha. E ele vai estar pronto, tá? Eu não terminei esse aqui, mas eu vou mostrar a foto dele terminado para vocês. No início do vídeo, provavelmente ela vai estar lá, né? Já está no início do vídeo. Então, eu mostro os dois para vocês verem como vocês podem brincar com as cores. Como ele é muito fácil de fazer, é medida. É tala, é um retângulo. E a parte de baixo também. Fez os aumentos, depois vira também um retângulo. Então, é muito simples. Olha que bacana esse aqui para vocês usarem aí no carnaval também. Que bacana que fica, porque é bem colorido. Então, brinquem com as cores. Brinquem com os restinhos que sobrarem de outros biquínis. Que vocês façam muitos biquínis e que sobrem alguns restinhos para vocês trabalharem com outros. E se vocês gostarem ou tiverem qualquer dúvida, de novo, podem entrar em contato comigo que eu estou aqui para responder, para ajudar, tá? Muito obrigado por todos vocês que ficaram aqui comigo até o final. Espero que vocês consigam fazer, que vocês tenham gostado. Agradeço demais. Espero que voltem para os próximos vídeos. E eu conto, então, com a presença e audiência de vocês. Um beijo enorme no coração de todos vocês e até o próximo.